Saudações cordiais, tudo bem? Meu nome é Arthur Martins Filho, sou poeta e escritor. Estou aqui hoje para dedicar para você mais uma poesia de minha autoria. E essa chama Escrever. E diz assim: a vida agindo por detrás dos pensamentos. Derramar nas entrelinhas emoções e sentimentos. O ser exubera da alma a eloquência perdida. Manifestar na faculdade interna a alma escondida. Palavras ditas por uma escrita denota o valor de uma essência bendita. Alegrar-se em cada momento. Perceber na face a brisa do vento, o capricho da natureza, o valor do tempo. Perseverar nos momentos de muita dor, pois neles estão contidos os grandes mistérios imbuídos de muito amor. Escrever é um perene presente, um processo interminável que surgiu de uma pequena semente. Viver o doce e o amargo, a vida é assim. Traduzir em uma pequena folha de papel em branco uma imensa alegria sem fim. Obrigado, luz, paz e consciência.